Wellington, nada da caixa? Nada. Tive uma ideia. O quê? Thiago tá tomando banho, né? Uhum. Deixa eu ver ali. Fica esperto aqui. Relaxa. Ó, Thiago tá tomando banho pra nós sair gravar. Você já tá pronta também, né? Tô, já mandei umas coisas aqui. Eu vi ele mexendo no... Eu escutei um barulho de chave. E vi ele mexendo no criado mudo, no criadinho do lado da cama. Você acha que a chave tá lá? Eu acho. Fala pessoal, tudo bem com vocês? Hoje eu e o Wellington. Comecei esse vídeo aqui do nada, o Wellington tá nem entendendo. É, nada. A gente vai o quê? O que a gente vai fazer? Não sei ainda. Tive uma ideia. Eu vi, eu escutei o Thiago esses dias, ontem e hoje, mexendo na chave, escutei um barulho de chave. Uhum. E escutei o barulho do criado mudo batendo. Então... A portinha. Então ele guardou alguma chave lá. Será que é dali? Então. Gente, pra quem não sabe, o Thiago inventou essa caixa aqui, ó. Misteriosa. E ele falou que é um presente pros inscritos. Então. Essa caixa. Não dá pra ver nada, gente. Só que ele não quis falar nem pra gente o que tem nessa caixa. E a gente já tentou de tudo aqui, cara. Sim, fica esperto, senão daqui a pouco ele vê que nós tá aqui tentando. E aí ele tá com o papo. Esses tempos nós, eu e o Eli tentou abrir, ele viu nós, pegou a Azar Soft pegou, e veio, né? Pegou. E ele tá lá, tá acesa. E ele tá com um papo com mistura que só vai mostrar pra gente, pro pessoal, dia 18. No aniversário do canal, né? Só que a gente quer saber o que tem dentro. A gente tem que dar um jeito de abrir isso aqui. Então, eu tive a ideia, Wellington, da gente ir lá ver. Se nós achamos essa chave. Só que tem que ficar ligeiro. Por quê? Porque se ele sair do banheiro e pegar nós. Tá, faz assim então. Você vai lá, dá uma procurada e eu fico de olho nele. Qualquer coisa, a gente combina um sinal pra uma coisa pra me falar, pra você disfarçar. Tá. Pra você sair do banheiro. Você fica na porta, tá. De zóio. A gente só consegue, tem que combinar. Eu vou falar ai ai. Se eu falar ai ai, é porque ele tá saindo do banheiro e você dá um jeito de disfarçar. Tá, deixa eu ver, peraí. Dá pra escutar o chuveiro aqui? Dá pra escutar, ó. Tá. Uhum. Mas tem que ir logo, senão ele vai sair. Mamãe. As coisas já estão aqui, ó. Cuidado. Coisa. Cuidado pro Cauê não escutar que nós vamos pegar a chave, porque senão ele vai dedar nós pro Thiago. Será? Aham. Uhum. Tá jogando, filho? Que jogo é esse, Cauê? Você vai levar você lá na avó, tá? Pra nós sair gravar. Tá? Tá. Você vai arrumar as coisas pra sair gravar. Beleza. Então, eu já vou pra gravar de novo? Daqui a pouco, pode esperar um pouquinho. Tá. O Thiago comprou ele. O Thiago falou que se ele vê alguém mexendo na caixa e ele falar pro Thiago, o Thiago vai pagar ele. Ah! Tá tomando banho nesse aí? É nesse banheiro aí? Tá, está aí. Fica esperto. Mexendo aqui também. Mas é lá. Lá? Cara, só tô com medo dele sair dali. Procura aí. Será que ele ia deixar um lugar assim, Thaís? Moeda? A luz está acesa. Nada? Eu vou pegar essas moedas pra mim. Achou? Mentira. Mentira. Será que é? Deixa eu ver. Será que é? Eu acho que é. E se não for? Mas eu acho que é essas quatro sim. São novinhas, ó. Quatro. E é da marca do cadeado. É da marca do cadeado? É. Então vai sim. E agora? Eu acho que é.
Deixa eu ver se não tem mais nada. Tem. Mas eu acho que vai ser essas aqui sim, ó. O que tem com esmalte aqui? Não sei, será que ele passa de noite? Alguma coisa assim? As quatro aqui, ó. Aquele lá é meu criado, então aquele lá vai guardar lá. Desse lado, né? É, ela não é guardar. Thaís, mas você parece ser aqui mesmo. Ou é da mesma marca que o cadeado, e não são as quatro chaves novas. Então eu acho que é pra ser. Essas daqui não. Então bora, bora, vamos lá descobrir. Vamos lá. Vamos lá, vamos lá. Ele tá tomando um banho. Será que... Thaís, mas a gente tem que ser muito bem rápido. Se ele sair dali, ele lascou. Aí vai fazer barulho, ele vai vir. A gente tava pegando as câmeras pra ir gravar. Cadê? Ah, isso, a gente esqueceu. Esqueceu a câmera, pega. Vou lá pegar a câmera. Esqueci. Quase. O homem tá muito ligeiro, velho. Tá. Aqui, ó. Já, você quer falar? As câmeras tá aí. Você viu, tá isso? Não, mas ele não vai saber. Se nós abrir. Se nós abrir agora, ele vai dedurar pro Thiago. Será? Se a gente for quietinho. Vamos abrir sim. Espera, espera. Ai, achei que tinha desligado o chuveiro. Oi? Oi? É, tá aqui, as duas. Tá aqui. Só duas? Aham. Não, hoje só duas. Tá. Calma aí, tá esperto demais. Sabe por quê? Eu escutei ele falando. Ele falou assim... Ué, o Cauê, se você pegar alguém lá na caixa, o pai te dá R$50, tá? Falou? Falou. E agora ele tá ligeiro, filho. Ele tá esperto. Ele tá lá jogando. Tá desligando. Ele tá lá. Tá desligando, tá desligando. Esconde, esconde a chave. Esconde a chave. Não sei. Bota aqui, bota aqui. Bota aqui dentro. Nada, Cauê. Mas a gente vai ter que deixar fazer isso outro dia. Oi, pai. Vou lá pegar a lanterna. Esqueci a lanterna. Vai lá? Desligou. Desligou. Ai, ai. Pegou tudo, é? Peguei, peguei. Acho que não ficou sem nada, não. Pegar essa lanterna aqui. Quase, Thaís, que a gente se lasca. Quase. Peguei, seu garoto. Opa! Bom, tem que pegar o primeiro. Vou pegar, eu já peguei, na verdade, já tá tudo separado ali. Onde a gente tem... Já vai! Tô ajudando o Elton a guardar as coisas. A gente deixa pra abrir amanhã. Mas calma, Thaís. A gente não vai conseguir revelar hoje. Mas a gente já tem a chave. Tá, pronto, agora tá fácil. Então a gente tem que ficar esperto com o Cauê também, ó. O Cauê tá muito esperto. Eu não. Galera, o Thiago tá descendo aqui. Mas a gente já tem a chave. Agora tá fácil pra gente descobrir. Eu vou combinar com a Thaís pra gente pular alguma coisa pra poder abrir essa caixa. Enquanto ele não tiver. Pode ser no horário que ele for levar. Olha ele, ele ali, ó. Olha ele lá. Então, sei lá, eu vou até isso combinar na hora que ele não tiver em casa. Ué, tudo pronto? Tá tudo pronto. Que ele foi levar o Cauê pra escola, alguma coisa assim, pessoal. Então é isso aí. A gente até achando.